bom dia! Sejam todos bem-vindos e bem-vindas ao programa O Pão da Palavra. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, que é o nosso Pai, a luz e a força do Divino Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Oremos. Nós vos pedimos, ó Deus, que o esplendor da vossa glória ilumine os nossos corações, para que, passando pelas trevas deste mundo, cheguemos à pátria da luz que não se extingue. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Palavra é como pedra, preciosa sim. Quem sabe o valor cuida bem do que diz. Palavra é como brasa, queima até o fim. Quem sabe o que diz há de ser mais feliz. Vamos refletir hoje o texto do Evangelho de São Mateus. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Anúncio da Boa Nova do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Quando ouviu que João tinha sido preso, Jesus voltou para a Galiléia. Deixando Nazaré, foi morar em Cafarnaum, à beira do mar, no território de Zabulon e Neftali, para que se cumprisse o que foi dito pelo profeta Isaías. Terra de Zabulon, terra de Neftali, caminho do mar, do outro lado do Jordão, Galiléia das nações. O povo que estava assentado em trevas viu uma grande luz. A luz se levantou para os que estavam assentados na região sombria da morte. A partir daí, Jesus começou a pregar e a dizer: arrependam-se, porque o reino de Deus está próximo. Jesus percorria toda a Galiléia, ensinando nas sinagogas deles, pregando o Evangelho do Reino e curando toda a doença e enfermidade do povo. Sua fama se espalhou por toda a Síria e conduziram a ele todos os que estavam doentes, sofrendo com diversas enfermidades e dores. Os endemoniados, epiléticos e paralíticos. E ele os curou. Numerosas multidões o seguiram, vindas da Galiléia, da Decápole, de Jerusalém, da Judeia e do outro lado do Jordão. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos, queridas irmãs, o texto do Evangelho de hoje apresenta Jesus adulto, em plena atividade missionária, curando e libertando as pessoas de todas as enfermidades. Esta ação libertadora de Jesus confirma o que Jesus veio realizar na liturgia da noite de Natal, onde Jesus foi apresentado às nações como luz do mundo.
o povo que andava na escuridão, nas trevas, viu uma grande luz. E esta luz é Jesus. Tem um canto que é conhecido que nos diz: minha luz é Jesus, e Jesus me conduz pelas estradas da vida. A luz aponta o caminho que nós precisamos percorrer, e assim vamos andando iluminados, iluminadas pela luz que é o próprio Deus. A luz nascida em Belém, reconhecida pelos pastores e guiada pelos magos. Esta luz que representa o Cristo veio para libertar as pessoas de suas enfermidades, de suas dores, de suas doenças, para devolver a dignidade tantas pessoas que sofrem, que são oprimidas. Mas Jesus é a luz, luz libertadora para o nosso povo, para tantas pessoas que precisam. Que Ele desperte em nós o desejo e a vontade de ser luz, assim como Jesus é a luz do compromisso, a luz da missão, e vamos, como luz, testemunhando a pessoa de Jesus por onde passarmos. Que sejamos luz na promoção da vida, na defesa e no cuidado para com as pessoas, principalmente as pessoas enfermas que precisam do nosso abraço, do nosso apoio e da nossa oração. Que Deus nos abençoe e nos guie nesta tarefa de ser luz na vida das pessoas. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.